responsabilidade, mas também de conforto, né, ao receber esse carinho gigantesco. Ao vivo aí do Globocop, mostrando o ônibus saindo, o ônibus do Flamengo saindo nesse momento do Ninho do Urubu. Karen, apesar de toda a organização, é muita gente, é natural que os ônibus, que os carros tenham um pouco de dificuldade para passar aí, porque tem que ter todo o cuidado para não machucar ninguém. É natural também que o torcedor queira ficar muito perto de seus ídolos, né? Isso, a gente está vendo que até alguns integrantes das próprias torcidas, tem muito tempo que isso aqui não acontecia, né? O Flamengo em 2009 foi campeão brasileiro, de lá para cá não houve uma movimentação desse tamanho, né? Mas está tudo dando certo. A gente vê que logo atrás do ônibus dos jogadores tem um segundo ônibus.